ansiedade a mil. No ônibus, as meninas já estavam no clima da novela, que tem conquistado as famílias brasileiras. Fica ansiosa e no meio do caminho parece que o tempo não passa. E o que você quer ver quando chegar lá? A padaria, a mansão do Sr. Pendleton, a Ruth Goulart e a mansão da Luísa. Realizar o sonho de uma filha não tem preço, não tem. A gente passou noites, como as outras mães passou noites, sem dormir, sem comer, às vezes horário de almoço, que é limitado. A gente deixava o almoço de lado para estar compartilhando a foto, para ver elas ganharem, né? Já no SBT em Osasco, o momento tão esperado. Conhecer os estúdios onde são gravados os episódios da novela, a casa de alguns personagens, a cozinha e o quarto da Poliana. Eu tava amando de paixão, tava muito ansiosa. Eu não dormi à noite, não dormi, fiquei acordada. A sala, várias coisas, a escada, a mesa, várias coisas. Você imaginava que era assim? Não. Qual personagem você mais gosta da novela da Poliana? A Poliana. A Poliana por quê? Porque ela é muito alegre e tudo mais. Com os olhos atentos e o coração a mil, foi a vez das pequenas fãs conhecerem os artistas. Personagens como Mário, Gael e Benício, a robô Sara, Késsia, Sr. Pendleton, interpretado pelo ator Dalton Vig, e finalmente a atriz Sofia Valverde, a Poliana. As mães que estão aqui nunca tiveram a oportunidade que as nossas filhas estão tendo hoje. E é uma oportunidade única, a gente sabe disso. Que nem daqui um ano, ou 10, 15 anos, talvez nunca mais vai ter uma oportunidade como essa. Estou realizando um sonho que hoje que eu nunca ia conseguir. A atriz Sofia Valverde comentou sobre o sucesso da novela e as lições que a Poliana tem ensinado para muitas crianças. A Poliana sempre tenta passar uma mensagem positiva para todos os personagens da novela. E eu acho que ela consegue passar também para o pessoal que assiste em casa. Ela sempre também tenta jogar o jogo do contente, que é muito legal que os pais dela ensinaram. E acho que é isso. Cada momento eu penso que valeu a pena, porque é surreal, é lindo. A gente acompanha a novela todos os dias, nós nunca perdemos um capítulo desde o começo. Se não dá para assistir no dia, a gente assiste depois, a gente assiste junto. Maravilhoso, é enriquecedor e ver o rosto dela, a felicidade dela em conhecer pessoas que ela admira tanto. Maravilhoso. É muito emocionante mesmo. Para o presidente da Associação dos Lojistas do Shopping, que realizou o concurso, este foi um dia que vai ficar para sempre na memória dessas crianças. Então a gente está buscando esse público infantil e essa ação caiu certinho no nosso planejamento. E foi bem legal, o pessoal veio, participou, a gente teve muita curtida, compartilhamento no Facebook. O pessoal veio e gostou mesmo. É gratificante, né? A gente nem imaginava que ia ver os atores. Ainda ela conseguiu ver tudo que ela estava esperando. Aí a mãe fica mais emocionada ainda, né? É muito gratificante ver os filhos felizes.